Bora, moçada, com a bola na mão agora. Com a bola na mão. Joga a bola em cima, movimento 1, 2, 3. Cada exercício eu vou coordenando. E trota dentro do quadrado. Vai, vai. Joga a bola pra cima, 1, 2, 3 e pega. Cada vez, pode ir dando sequência. 1, 2, 3 e pega. Isso, vai. 1, 2, 3 e pega. Inverte a bola para o braço para trás. Invertendo. Isso. Vai lá. Um, dois, três. Não deixa cair. Dentro do quadrado. Um, dois, três. Invertendo. Agora acha seu tempo, seu movimento. A altura que vai jogar a bola. Cada um faz o seu trabalho. Bate duas palmas à frente e pega a bola em cima. Vamos, vamos. Vamos. Vai. Bora. Bora. Duas e pega a bola. Tem gente que pode bater cinco aí, jogando a bola lá no alto. Sem necessidade. É você que controla a bola. Aí, ó. Perfeito, Rodrigo. Tranquilo. Agora a gente já vai trabalhar seis palmas. Bora. Quantas? Três. Bora. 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 Ok, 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 ok. Continua o trote com a bola. Joga a bola em cima. Uma e duas. E vai. Uma e duas. Bora, não deixa a bola cair, não deixa a bola cair. Vamos, vamos, Rodrigo. Tá difícil aí, a gente tira a bola. Olha só que coisa feia. Vambora, vambora. Vambora. Aê, Bruno. Vamos, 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 Bruno. Vamos, Bruno. Cuidado pra não se machucar aí com os outros, hein? Bruno. Bruno, aqui, ó. Ó, ó. Elegante, bonitinho o movimento. Tá jogando, tá, parece dançando balé. Vambora, vambora. Mesmo movimento, agora lateralmente, abrindo um pouquinho mais. Vai, direito, esquerdo. Vambora, direito, esquerdo. Vamos. Aí, vou. Vambora, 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 vambora. Direito, esquerda. Direito, esquerda. Xingar a bola, não tem nada a ver com isso hoje. Bora. Esse movimento aqui, ó, agachamento e abafa ela na meia altura aqui na altura do seu joelho. Bora, vai. Deixa ela quicar e pega. Opa, ai, ai, ai. Opa. Isso, bora, bora, bora. Olha o tempo de bola. Ei, é no chão, Bruno. No chão. Oh. E aqui, ó, abafa ela em cima. Abafa ela em cima. E, oi, oi. Tem uns aí que é incrível, hein? Nem tô olhando pra você, Rodrigo. Bora, bora. Vamos, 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 vamos. Vamos, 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 vamos. Exercício bem simplesinho de fazer. Bora. E, oi. Ai, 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 Arthur. Ai, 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 Arthur. Vou deixar a bola. Pode levar pra casa pra treinar, viu? Bora, na calçada lá no pátio. Bora. Agora abre o compasso, joga por cima das nádegas e pega em cima aqui. Bora. Traduzindo. Bora. Vamos, vamos, vamos. E joga. Se tiver um certo... Tá filmado isso aí, Leonardo. Vai pra internet. Vamos, vamos. Vamos, bora. Bora. Joga ela e pega em cima. Pega em cima.
Joga ela e pega. Bora. Joga ela e pega. Sequência vai trocando. Pode continuar trocando. Trota. Apiteia, acerta 2-2 e joga. Vai acontecer ele toda hora tá trocando um, porque nós estamos em 11. Vai. Bora. Rápido. Só um segundo apito e para. Rápido. Mais próximo. Não é no chão. Bora. Aí, continua. Não é noção, Patrick. Eu joguei errado. Bora, aproxima mais ou menos um metro só um do outro. Vai. Bora, um por cima, outro por baixo. Bora, rápido. Bora, meu goleiro. Vamos. Vai trocando. Seguindo. Vambora. Vai. Rápido. Ok. Agora uma meia altura e uma no chão. Vai lá. Vamos trotando. Vai. Vambora. Uma meia altura e uma no chão. Vambora. Vamos. Ai. Tem gente no céu. Troca. Vambora. Continua o trote. Vamos tomar no cérebro de alguns aí. Vambora, continua o trote. Vambora de novo. Vai. Decidir quem vai no alto e lá em cima. Rápido, Bruno. Bora. Ok. Agora cada um com a bola no chão, trabalha. Vamos lá, bola no chão. Conduz ela no chão. Vai conduzindo, vai bem solto, fazendo 2 minutinhos livres dentro dos exercícios que quiserem fazer. Pode fazer bem à vontade. Vambora, livre. Capricho, bola no chão. Vai trocando toda hora. Peito de pé trabalhando a bola. 4 vezes cada um. 4 vezes. E troca. 4 vezes. 1, 2, 3, 4 e gira. 1, 2, 3, 4 e gira. Bora. Batendo. Levanta essa sola aí, Breno. Bora. Vamos. Oi. Cuidado. Vambora. Cuidado. Levanta a cabeça. Cuidado. Ok, direita, esquerda agora só. Direita, esquerda. Vai. Segue. Também mantém a cabeça erguida. Vambora, direita, esquerda. Conduz a bola só pela parte externa do pé, do apito. Inverte para a esquerda. Vai. Bora. Rápido. Movimentação rápida. Todo movimento rápido. Conduz ela.
inverte a perna. Bora, mantém o domínio, mantém o domínio. Oi, cuidado, cuidado. Mantém o domínio da lateral. Bora, interna. Interna e externa. Interna e externa. Interna e externa. Cuidado. Vambora, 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 vambora. Inverte a perna. Vambora, vambora, vambora. Interna e externa, interna e externa. O mais rápido que puder fazer esse trabalho é melhor. Bora, bora, bora. Interna e externa. Aqui. Rapidinho, rapidinho, ó, isso, bom, movimento bom, ó, rápido, pode ir no bolo, aproveita o companheiro como um drible, aproveita, aproveita, ó, tá conduzindo a bola, hop, brecou, tá conduzindo a bola, hop, brecou, toda hora breca, ok? Vai. Vamos. Ok. Três alongamentos individual. Pode fazer. Três alongamentos individual. Queira. Direita, esquerda. O apito troca a bola com o companheiro. Acerta o tempo certo. Deixa cair, não deixa cair. Acerta o tempo certo. Vambora. Tempo certo.
coxa. Controlando só na coxa agora. Direita, esquerda, direita, esquerda, direita, esquerda. Só na coxa. Direita, esquerda. Olha o domínio da bola. Mantenha o domínio. Direita, esquerda, direita, esquerda, direita, esquerda. Direita, esquerda. Dois, três, o terceiro passe, levanta, domina no peito e não deixa a bola cair. Dentro do quadrado, espaço limitado. Bora, domina ela, não deixa cair. Direita, esquerda. Um, dois, três e levanta. Um, dois, três e levanta. Não sai do quadrado, Rodrigo. Um, dois, três e levanta. É você que domina a bola, não é a bola que domina você. Tem uma, viu? Isso aqui tá ensinado, tá comigo. Beleza. Bora, capricha, capricha. Esse mesmo movimento que estão fazendo, vão tirar a velocidade da bola na cabeça agora. Bora. E vai lá. Seguindo, seguindo. Mesmo movimento, ao invés de dominar, não no peito, não na cabeça, domina ela aqui, ao lado. Vai. Direito, esquerdo. Segue. Vai trabalhando. Direito, esquerdo. Trabalhando. Direito, esquerdo. Não perde o domínio da bola. Bora. Direito, esquerdo. Direito, esquerdo. É toque com essa parte. Bora, vambora. Bora. E vamos lá. Um, dois, três, levanta a bola e eu domino ela no chão, girando o corpo com a parte externa. Bora, vai atrás dela, não deixa ela escapar de você. Levanta de novo, trabalha pé direito, trabalha pé esquerdo. Cuidado com o tempo, hein? Vambora, vambora, jogando. Externa, Patrick, não é interna. Bora, bora, bora. Vamos, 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 vamos. Vamos, vambora, seguindo, seguindo. Bora. Seguindo. Calma, é só um domínio na bola. Não é você correndo assim com a bola, não, Bruno. Só corre no domínio. Dominou, parou, já segue de novo. A gente faz agora a parte interna do pé, trabalhando o contrário. Domínio com a parte interna. Vai atrás da bola, não deixa ele escapar. Não é peito de pé. Vambora, vambora, direita, esquerda. Direita, esquerda. Vambora. Vambora, direita, esquerda. Vambora. Capricha. Direita, esquerda. Vambora. Elevador, peito de pé dominando ela. O que a gente faz normal no Brasil isso. Bora. Joga. Se quiser pode até grudar a bola no pé, hein?
sem deixar ela cair. Bora. Domina, jogando ela agora nas costas. Pode caminhar um pouquinho com ela nas costas e depois joga de novo. Vai. Joga. Vambora. Vambora. Essa parte é muito fiel. Vambora, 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 vambora. Seguindo, seguindo. Seguindo. Agora o último trabalho, levanta a bola, pode ser um pouquinho mais aberta além desse quadrado. Senta você, levanta e domina ela, do jeito que ela vive, pode dominar no peito, pode dominar no peito do pé, tá? Vai, levanta ela, senta e domina. Bora! Capricha, capricha, senta, levanta, não deixa escapar do teu domínio, vambora, vambora, capricha. Ok, moçada, hidrata e vem para outra fase do trabalho.